Olá, amigos do Manto Juventino, estamos aqui para mais um vídeo de unboxing. Seguindo o nosso projeto, né, de preservar a história do Juventus através das suas camisas. Vamos lá. Esses pacotes foram enviados pelo Wissi Anselmi. Muito obrigado, Wissi. Aqui nós temos uma camisa da Deca. O vento está atrapalhando um pouco. Bom, uma camisa já bem desgastada, né? Vamos abrir agora o outro pacote. Joma. A Joma tá bonitinha, tá em bom estado. A Joma é 2012, hein? O que mais nós temos aqui? Ah! Bom, na etiqueta. Uma camisa da Umbro. De goleiro. Detalhe aqui da proteção de cotovelo no braço. Bom, muito obrigado, Luiz. Compartilhem o vídeo, curtam e nos sigam nas redes sociais. Até a próxima.